Pega e vamos apertar, fazer isso aqui, pronto, tá ativado. A gente pode ver que esse bastão sai do lugar. Vamos testar aqui mesmo, ó. Deixa eu melhorar a posição, certo? Deu para escutar o barulho. Vamos novamente e por fim colocar o pistão para realmente utilizar. Daí a gente vai adaptar. Dá para notar lá na região interna. Deixa eu aproximar. Ó. Certo? Vamos adaptar essa área. Deixa eu aproximar novamente. Adaptei. Ok? E agora é só apertar essa área do botão que a gente consegue utilizar. Agora foi. Vou apertar. Tentativa 2, falhou. Bota pra cá o flecha. Entrou. Dá pra ver aqui azulzinho.
Fez um furinho de leve. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary on the ball tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, 'cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness. 'Cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness. That I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my page shit. Act like you can't tell who made this new gospel, homie. Take six and take this. Olá pessoal, vim aqui falar rapidamente da anestesia sem agulha. Após o caso clínico e o vídeo que a gente viu, precisa deixar claro que não é anestesia que em todos os casos ela vai ser indolor, porque ela acaba tendo algumas vezes umas dificuldades que fazem com que o paciente sinta um pouco algum incômodo. Vamos ver o depoimento do paciente a seguir, ok? Fala aí, como é que foi essa anestesia sem agulha? Então, gente, inesperadamente eu levei um soco na cara. É, não dói, não é assim, dói não. É a mesma coisa que furar a orelha com aquele Navistar. Então você sente uma dor e depois para. Milésimos de segundos. Mas parece que levou um tapa na cara. Entendeu? Entendido. Vou passar isso. É bem isso. Valeu. Mas...